Tá quanto pro DS, né? 10 segundos, 10, 10. 10? Tá. Acabou? 4, 3, 2, 1... Acabou. Thank you.
Quanto tempo? 10? 15 segundos. 15. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, acabou. Ai, ai. Mano, se esse cat buga, eu fico puto, mano. Thank you.
Tá. GG. Caralho, o melhor careca de todos os tempos. É espírito sem cabelos que existe nesse Brasil. Nice demais. Mano, e pro... nossa, foi... você pegou certinho no cronômetro do... Ô, Fê, ô, Randy. A qualificatória do seu campo é amanhã, a final? Oi? A qualificatória do seu campo, a final. Aham. Uh-huh. Cara, é nóis, cara. Agora, né? Bora. Xixi. Vambora. Let's go. Let's go. Tô no 7. 7. 7. Todo mundo 7? Tá, eu vou 9 já, tá? Eu já vou 9. Tô indo 4. Eu vou 9 com o Mani. Ele nasceu cheque, provavelmente. 7 tá aberto, tá? 9 corrupt. Tá. 7 tá aberto? Tá aberto. Ele tá brincando 9, esse pá, tá? Brincou em cima da Cool Tower. Tô calando no 7. Tô passando por um, tá? Tá. Espera me ver, vão... mano. Ele tem corrupt? Ele tá dentro da culta. Brincou 7. Tá comigo, tá comigo. Vou puxar 9. Tá. Tô no gendo 1. Vou pegar um com Stanley. Me achou, tá? Vou usar Lich e puxar ele pro 9. Sai daí, Fez. Tô indo, tô indo. Tem 2 gendo 9, tá? Tem 2 gendo 9. Beleza. Tem Undyne, tem Totem Feitiçado mesmo. Tem o gendo no 6, eu vou pegar o 6. Ele me zoneou, eu vou cair, tá? Beleza. Vou cair canto da parede. Da onde? 9? 9. Tem totem no 6, tá? Errou hit. Tá, tô prolongando a chase um pouco. Tá, vou pegar o 6 então. O 1 sai. Nossa, ele brincou muito bem, mano. Caralho. Ele vai me pendurar na Chihuahua aí, Fade. Tá, tô com a 9 aqui já. Tem totem no 1 e tem totem no 6. E ele tem no Undyne. Tá, brincando 6. Brincou 6, só fazer. Tem o Dé. Tem 2 gen no 9, tá, mano? Tá, eu vou usar Lich 7, tá? Ele vai me tunelar, provavelmente. Tá no gancho, tá? Aham, tô ligado. Ele vai me tunelar. 6. Tô puxando 7, hein? 6. Tá tunelando. 6 com vocês. Beleza. Tá no 2. Tsuko, agora você que tem que fazer o save. Uhum. Nice. Vocês estão onde mesmo? Repete. 6. 6 e... 2 e 6. 2 e 6. Tô com ele 9 ainda. Já tem 2 gen 9, tá, mano? A gente vai ter que tirar esses gen, mano. Acabou. Eu tô com ele 7, perdão. Se eu puxar um é safe? Uhum. Tá, você tá 2, né? Tá, esse gen do 2 tá quanto? Ele tá esperando meu DS. Tá esperando meu DS. Nossa, errei o, errei o gerador. Brincou 9. 9, ele brincou atrás da Cool Tower, mano. Eu vou arrastando pro canto do 7 aqui. Tá 70 aqui o 2. Não tem info dele, ah, tá? Voltou pra mim. Voltou pra mim. Tô me arrastando pro canto da parede. Já foi colado pra fazer. Ele tá 7, mano. Ele tá perdendo muito tempo aqui, cara. Eu vou pegar, tá, o DLT do 9. Vou pegar o DLT do 9. Eu vou acabar o... Acabou meu DS, tá? Ele não tá... vai me pegar agora. Tô no canto da parede, mano. Perfeito. É, se ele brincar no trigen, é só o Suco me salvar e fazer a cura direto. Fica colado. Ele vai me pôr aí atrás, Suco. Atrás da Cool Tower, atrás da Cool Tower. Acho que ele não te viu. Ele tem um 3G aí.
Mano, eu tenho DS, mano. Se ele me tunelar, eu puxo lá pro 1. Ele tá indo pro gen, ele tá indo pro gen do 6, tá? Da Tual. Olhou. Tenho DS, Suco. Se ele me tunelar, vocês pegam lá com o gen. Só salva, só salva, só salva, só salva. Bora, Stanley. Já cola, já cola. Se ele me tunelar, eu puxo lá pro 1, mano. Tá, voltou, vai me tunelar. Perfeito. Não, vem no Dutchwall, Dutchwall. Vou puxar pro 1, tá? Vamos três, vamos três. Tá, eu tô comitando. Aquele lá. O tempo passa, a gente joga um no outro, não. Força Locker, Vant. Tremeu. Não. Tá comigo dois, mano. Tá comigo dois. Pode macrar? Tô puxando pro um de volta. Não pode. Hã? Sério? Não, não pode. E eu macrei ali? Não sei, mas... Tá, vamos... Não macra mais. Tô voltando dois. Me givou. Voltou quatro. Vamos com muita vida. Ah, a gente acaba, eu acho. 9. Tá 70. Ele foi pro 7, mano. A gente acaba. Tem portão aqui? Não vejo, mano. Tem portão 8 e provavelmente no 4. Ganhamos, é veja. Mas... Vou abrir 4, hein. Foi pra vocês, eu vou abrir 8. Nossa! Bem-vindo pro 8. Tô abrindo 4. Vou queimar ele. Dr. Rocket! Eu tô no 6, cara. Tá, 30%. Vem vindo aqui que eu vou queimar, vem subindo aqui que eu vou queimar. Peraí, calma, porra. 4 tá, tem... tá aberto também. Pode vir pro 8. Uhum. Vem pro 8. Ele pode ser nóis? Pode sair, Vant. Ih, amigão, blinca aí, amigão. Haha. GG. Na moral, vocês destruíram, mano. Parabéns aí pra vocês. Não, a gente e o Vant destruiu ele, mano. Caralho, mano. Parabéns. Meu.